Isso, menino! Agora! Entra pra cima! Isso é o que tá criando! Das duas atletas. Usa! Bora! Está chegando! Deixa agora! Chegando para o final, 10 segundos! O final do segundo round. Bora! Jogando nas costas! Bora! Final do segundo round! É o terceiro e último round. Essa luta bem menina, corte azul, é a treta, o Pantera de o quarto vermelho, Juliana do Macrovi. Essa luta. Vai lá, Adriana. Segurando nas cordas a Júlia. O Macuti. O corte é vermelho, Júlia. Corte azul, Adriana Pantera. Terceiro, último e decisivo round. Essa luta feminina. As mulheres guerreiras. Zelando-se das partes vitais e certamente da atleta, da lutadora, o árbitro da partida. E que luta nós tivemos. Se cumprimentando, as duas lutadoras, competidoras. Nocaute técnico, vencedora! Adriana Pantera!
técnico do Adriana Pantera Tim. Essa primeira luta feminina que tivemos é a sexta de domingo nessa manhã. Eu e você, venciando e sendo ela agora agraciada, o mestre Robson. Premiação aqui, Piju. Vencedora Adriana Pantera Tim. Recebendo também as mãos do Rock, seu oponente, uma grande luta da Jubilanda, do Marcotini.